quase pronto. Falta a partezinha do cabelo aqui em cima do nosso camelo. Vamos começar aqui com 20 correntinhas. Vou fazer mais 3, 23 correntinhas. E agora a gente vai fazer um total de 9 correntes. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu fiz 23 mais 9. Vou prender com ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo na próxima alcinha de corrente, da nossa corrente. Vou fazer 9 correntinhas de novo. Então, nós vamos fazendo alcinhas com 9 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou voltar. Vou prender no próximo ponto. E vou fazer mais 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou voltar. Prender no ponto seguinte. Com ponto baixo e mais 9 correntes. Então, nós vamos fazer isso em todas as nossas correntinhas até chegar lá no final. Vai ficar uma alcinha em cada ponto da nossa corrente. Finalizado aqui o nosso cordãozinho de alcinhas. Ó, e aí ficou assim, esse monte de alcinhas bonitinhas aqui. Aí, agora, a gente vai meio que enrolar isso aqui. Assim, ó. Fazer um enroladinho mesmo, do jeito que você achar melhor, pra fazer um tufinho assim. E aí, a gente vai colocar esse tufinho em cima da cabeça do nosso camelo. Muito simples, né? Então, faz o tufinho e aí coloca, né, posicionado certinho em cima da cabecinha do nosso camelo. Vou colocar uns alfinetes aqui. Coloquei aqui em cima da cabeça. E agora aqui a gente vai dar alguns pontos pra poder fixar o nosso cabelinho aqui em cima da cabeça. E aí, você vê aí a melhor forma de prender, se você quiser colar, se você quiser fazer alguma outra técnica, fica à vontade. Eu vou colocar aqui, vou fazer alguns pontos aleatórios aqui, até firmar e ficar tudo bonitinho. Cabelinho preso, e aí ele vai ficar assim. Todo bonitinho e charmoso. Então, finalizamos aqui a nossa cabeça. Agora é só a gente montar o nosso camelo. A montagem do nosso camelo é simples. A gente vai colocar o pescoço aqui na parte da frente. E aí, a gente vai observar se tá retinho aqui em relação ao corpo. Alfinetei aqui em toda a volta do nosso pescoço. E aí, ele ficou assim. Você observa se tá certinho, se tá no meio aqui da corcova certinho, ó, tem que ficar alinhado. E agora aqui é só fazer uma costura circular. Então, a gente vai pegar uma vez no corpo e uma vez no pescoço. E aí, a gente vai contornando todo o nosso pescoço, obedecendo aqui a nossa marcação, né? Obedecendo aonde a gente alfinetou. Ó, então, a gente passa uma vez no pescoço, uma vez no corpo. E aí, a gente dá a volta, né, contorna todo o nosso pescoço dessa forma. E aí, é sempre bom a gente lembrar de puxar bem para esconder a costura, né, e ela ficar bem disfarçadinha no meio dos pontos. Antes de finalizar aqui a costura do nosso pescoço, eu vou colocar um pouquinho mais de enchimento aqui para ficar mais firme. Pescocinho fixado com sucesso e aí ele ficou assim, todo bonitinho e bem estruturadinho. A gente pode dar uma leve ajeitada aqui para ele ficar no formatinho certo. Alfinetei aqui as perninhas. E as pernas, elas são colocadas, não são simétricas, não. Uma perna de trás é colocada mais para trás, a outra é colocada mais para frente, como se ele estivesse dando um passo, sabe? E as da frente do mesmo jeito, ó. Uma mais para cá e a outra um pouco mais para frente. E aí, a gente precisa observar se o nosso camelo vai parar em pé com essa nossa marcação. E por que que eu não coloco elas retinhas?
justamente para distribuir o peso e o nosso camelo ficar em pezinho com mais facilidade. Então, uma perna mais para trás, uma mais para frente, um bracinho mais para trás, ó. Na perna que tá para trás, o bracinho também é mais para trás. Na perna que tá para frente, o bracinho também é um pouquinho mais para frente. Então, organiza, alfineta. E a costura é feita do mesmo jeito circular que a gente fez aqui no pescoço, tá? Então, todas as quatro patinhas é feita de modo circular. E aí, no caso da minha aqui, ó, tá um pouco murcho, tá vendo? Então, antes da gente finalizar a costura, a gente coloca enchimento. Então, eu vou costurar as quatro patinhas de formato circular, completar o enchimento e já volto para mostrar para vocês como que ficou e a gente fazer aqui o rabinho do nosso camelo. Finalizada aqui as costuras das perninhas e aí elas ficaram assim, uma para baixo, uma para cima e os bracinhos também. Aí agora é só a gente ajeitar, dar umas apertadinhas assim, ó, para elas ficarem mais juntas, a parte de trás também e verificar se o nosso camelo ficou em pé certinho. E tá em pezinho certinho, todo bonitinho. Agora vamos fazer aqui o rabo do nosso camelo. Para fazer o rabinho do nosso camelo, nós vamos usar o mesmo fio, mesmo tom que a gente usou na pele. Bem na partezinha de trás do corpo, nós vamos emendar o fio e vamos fazer correntinhas. Ó, então vamos emendar o fio aqui e vamos fazer correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12 correntinhas é suficiente. Vamos fazer aqui algumas alcinhas, igual a gente fez aqui na parte do cabelo, ali em cima. Vamos fazer aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou voltar, vou emendar aqui na primeira. Vou emendar com um ponto baixíssimo aqui, para ficar bem justinho, bem grudadinho. Vou fazer de novo mais uma alcinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. De novo. E vou fazer aqui umas quatro ou cinco vezes essas alcinhas aqui na ponta do nosso rabo. Finalizei aqui, fiz ao todo 5 alcinhas com 9 pontos, e agora aqui a gente vai voltar com pontos baixos até chegar lá na emenda do corpo. E aí lá a gente vai costurar com a nossa agulha de tapeçaria, arrematar e esconder o fio. Então é só voltar com pontos baixos, um ponto em cada uma das correntes, até chegar aqui no corpinho. Cheguei aqui no final, fiz um ponto baixíssimo, já cortei o fio e agora aqui eu vou dar uns pontinhos com a agulha de tapeçaria para poder ficar mais firme aqui o nosso rabinho. Finalizado aqui o nosso rabinho e ficou assim super charmoso na parte de trás do nosso camelo. Nós vamos fazer agora o cabresto do nosso camelo. E eu vou fazer aqui com o fio brigadeiro. Ó, tá aqui o 7569. E aqui é bem tranquilo, é igualzinho aquele do jumento que nós fizemos. Nós vamos fazer correntinhas suficientes para dar a volta ali no focinho. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 correntinhas. 22 correntinhas são suficientes, então eu vou emendar essas correntinhas lá no início com um ponto baixíssimo. Ó, então eu vou emendar aqui com um ponto baixíssimo. E vou fazer aqui uma corrente para dar a altura do ponto. E nesse mesmo ponto que eu emendei, eu já faço o primeiro ponto baixo. E agora a gente dá a volta com pontos baixos, um ponto para cada correntinha. Cheguei aqui no final da nossa carreira, vou fazer um ponto baixíssimo para poder emendar. E agora aqui a gente vai subir correntinhas que vão dar a volta e passar atrás das orelhas. Então aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Vamos fazer 23 também, porque é aquela que vai assim, ó, na parte de cima. Vamos experimentar pra ver se serve. Essa parte aqui vai no focinho, passado por trás da orelha. Ó, então, a gente passa por trás da orelha, por trás do cabelo e emenda de cá. Então, 23 é suficiente, ó, que aí ele vai dar a volta aqui. Então, 23 correntinhas é suficiente. Agora, aqui, a gente só precisa medir certinho pra prender na lateral certinha do outro lado. Ó, então, deixa eu colocar aqui a agulha. Dobrei essa partezinha de cá. E aqui a gente vai pegar bem no ponto da lateral e fazer um ponto baixo. Essa partezinha aqui de cima vai ficar só com correntinhas também. Aí agora a gente vai fazer a parte que a pessoa pega quando tá montado, né? Então aquela parte da corda maior do cabresto que vai ficar ali navegando em cima da corcova do nosso camelo. Aqui eu nem contei as correntinhas. Mas aqui é mais fácil, tá? E esse tamanho aqui pode variar, você pode fazer mais curto ou mais comprido, dependendo do seu gosto. Eu vou fazer o suficiente pra ficar passando por cima da primeira corcova. Acho que essa quantidade fica boa pra ela ficar assim um pouquinho pendida aqui, pra ela não ficar assim muito tensionada, tá? Pra ela ficar um pouquinho solta aqui. E é isso, agora é só a gente... Vou tirar de novo... Porque daí a gente prende ali com mais facilidade. Se você já quiser prender já com ele colocado, pode também. Mas, pra ficar mais fácil da gente visualizar aqui, eu vou tirar. Ó, então eu vou ajeitar tudo bonitinho pra ficar todo mundo pro mesmo lado. E aqui, ó, nós vamos prender bem na emenda da onde tá subindo a outra alcinha. Você procura um pontinho aí pra poder fazer o seu ponto baixíssimo. Ó, eu vou pegar aqui e vou fazer um ponto baixíssimo junto pra unir todo mundo. E aí, o nosso cabresto vai ficar assim. Essa parte aqui que a gente coloca no focinho, essa parte aqui de cima, essas alcinhas que a gente coloca embaixo, atrás das orelhas, atrás do cabelo, e essa parte aqui que a pessoa pega... São as rédeas, né, que a gente chama, que vai ficar por cima da corcova do camelo. Então, ficou uma pecinha assim, super bonitinha, agora é só cortar e arrematar. Vamos fazer agora o adereço do camelo, e eu vou usar aqui o fio laranja pra fazer o primeiro. E vai ser cada um de uma cor, tá? E aí, você quiser, faz nas cores que você achar mais adequada. Eu vou usar o laranja aqui pra fazer o primeiro, e nós vamos fazer... Basicamente, o que a gente fez lá no início das corcovas. Nós vamos fazer duas peças. Essa primeira aqui com 6 pontos baixos no anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fechar. Na segunda carreira, nós vamos fazer 6 aumentos. E aqui nós vamos fazer um pouco diferente. Nós vamos emendar. Vamos trabalhar em carreiras circulares. Nós vamos emendar... A última carreira com um ponto baixíssimo. Vamos fazer um... O meu desfiou aqui. Vamos fazer uma corrente. E começar a trabalhar a próxima carreira com aumentos. E aí, todo final de carreira, a gente vai unir com um ponto baixíssimo e fazer uma corrente para começar a próxima. Cheguei aqui no final. Nós vamos emendar com um ponto baixíssimo. E fazer uma corrente para subir a próxima carreira. Na próxima carreira, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento. E repetir por toda a volta. Um ponto baixo e um aumento. Carreira finalizada, vamos emendar novamente com um ponto baixíssimo. Então, fizemos aqui 18 pontos baixos, foi um ponto baixo entre os aumentos. Vamos fazer uma corrente e começar a próxima carreira. A próxima carreira também é uma carreira de aumento. São 2 pontos baixos e um aumento. E nós vamos repetir por toda a volta e fechar com 24 pontos. Depois dessa carreira, nós vamos fazer mais duas de ponto sobre ponto. Então, aqui são 3 carreiras. Essa daqui com 2 pontos baixos e um aumento por toda a volta. E mais duas com 24 pontos baixos, né? Mais duas de ponto sobre ponto. Finalizadas aqui as nossas 3 carreiras. Então, nós fizemos
uma carreira com 2 pontos baixos e um aumento, e mais 2 carreiras de ponto sobre ponto com 24 pontos baixos. Já fiz um ponto baixíssimo e a corrente eu já puxei o fio encanto slim prata. E agora aqui, nós vamos fazer uma carreirinha de aumento com esse fio. Então, nós vamos fazer 3 pontos baixos e um aumento. Então, 2, 3 pontos baixos e aqui um aumento. E aí, nós vamos repetir por toda a volta. 3 pontos baixos e um aumento. Carreira finalizada, fechamos aqui com 30 pontos baixos, vamos fazer aqui um ponto baixíssimo para poder finalizar aqui a nossa carreira. E agora aqui a gente vai voltar para o nosso laranja. Então, a gente já puxa aqui para fazer a correntinha da próxima carreira com o fio laranja. E agora aqui nós vamos fazer 2 carreiras de ponto sobre ponto. Então, são 2 carreirinhas de ponto sobre ponto com o fio laranja. Ah, eu tinha falado que esse fio aqui era o encanto slim, mas na verdade não, ele é o encanto, tá? Então, ele é um pouquinho mais grosso, mas dá pra fazer tranquilamente com o slim. É porque esse fio aqui eu já tinha aqui em casa, então eu já tô usando o que eu já tenho. Carreirinhas finalizadas, fizemos 2 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 30 pontos baixos. E agora vamos fazer mais uma carreira de aumento. Já emendei o fio com ponto baixíssimo, já fiz uma correntinha para dar a altura do ponto. Então, nós vamos fazer aqui 4 pontos baixos, 1, 2, 3, 4 e um aumento. E aí, nós vamos repetir por toda a volta, 4 pontos baixos e um aumento. Carreira finalizada, fizemos então 4 pontos baixos entre os aumentos e aqui já emendei com um ponto baixíssimo para finalizar a carreira. Vamos cortar o fio e agora nós vamos fazer mais uma peça igualzinha a essa daqui, finalizando com 36 pontos. Então, só fazer mais uma peça igualzinha a essa. Finalizei aqui a minha segunda peça, faltou só cortar os fiapos aqui dentro. E aí, nessa segunda peça, eu não cortei o fio. Eu fiquei com o fio aqui grudadinho. E aí, nós vamos fazer aquela mesma emenda que a gente fez lá nas forcovas, porque é o mesmo número de pontos. Ah, então, aqui, nós vamos fazer, ó, eu tô na segunda peça, nós vamos emendar o fio na primeira que a gente fez, que já tava pronta, e nós vamos dar a volta aqui com 33 pontos baixos. Então, é só contornar com 33 pontos baixos até aqui, vão sobrar 3 pontos aqui no final, porque ao todo aqui nós temos 36, a gente pula 3 pontos nessa segunda peça e faz 33 também. Chega aqui, a gente emenda com um ponto baixíssimo. 33 pontos baixos aqui. Nós vamos pular 3 pontos na próxima peça e inserir no quarto ponto. E contornar essa peça também com 33 pontos baixos. E aí, depois, vai sobrar essa abertura aqui no meio, é só a gente costurar para poder ficar tudo fechadinho aqui. Carreira finalizada. Então, fizemos aqui 33 pontos baixos em cada corcova e eu já fiz a emenda aqui, a costura no meio. Agora, emendei aqui com o ponto baixíssimo, agora nós vamos trocar de cor. Vou fazer a próxima carreira com o nosso fio prata. Então, é uma carreira de ponto sobre ponto, com pontos baixos, e aí é só dar a volta em toda a carreira com pontos baixos. E aí, quando chegar aqui no final, a gente emenda com ponto baixíssimo e volta pro laranja novamente. Finalizado aqui a nossa carreira, vou fazer um ponto baixíssimo aqui no final para poder emendar. E aqui já vou puxar o fio laranja. E aqui, nós vamos fazer um pouquinho diferente do que a gente está acostumado. Nós vamos fazer a próxima carreira de pontos altos e meio ponto alto. Então, nós vamos começar aqui. Eu vou fazer aqui, nessa partezinha do meio aqui, pontos altos pra gente poder igualar, porque essa parte aqui, ela acaba ficando um pouquinho mais pra cima. Então, a gente vai fazer pontos altos aqui nessa emenda. Então, aqui eu vou começar com um ponto alto e nós vamos fazer 5 ao todo. Então, aqui, 2, 3...
4, 5 pontos altos. Agora, a gente vai dar a volta com meio ponto alto. Então, a gente continua fazendo meio ponto alto. E aí, a gente vai dar a volta até chegar, faltando 5 pontos para chegar no meio. Fiz meio ponto alto até chegar aqui. Aí, aqui, eu contei do meio para trás, ó. 1, 2, 3, 4. Eu contei do meio para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu vou começar a fazer os pontos altos aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E aí, para continuar, eu vou fazer mais 5, para ficar 10 ao todo, porque aí essa partezinha aqui ela vai ficar maior e vai igualar aos meio ponto alto que a gente está fazendo ao longo da carreira. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 1. 10 pontos altos. Ó, tá vendo? Então, só essa partezinha aqui que fica com ponto alto. E agora, a gente dá a volta com meio ponto alto até a gente chegar do outro lado. E aí, do outro lado, a gente só fez 5 pontos altos. Ó, foi aqui no início da carreira. Então, a gente tem que contar aqui pra trás e fazer mais 5 pra ficar os 10 nessa parte da emenda aqui. Contornei aqui com meio ponto alto e aqui eu vou contar do meio para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Então, aqui nós vamos fazer pontos altos para finalizar nossa carreira. 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. Agora, a gente une aqui com um ponto baixíssimo e pronto. Todo mundo fica feliz. Aí, a gente dá uns puxõezinhos assim, ó, pra abrir e ajeitar os pontos pra ele servir certinho nas corcovas. Vou fazer aqui mais uma carreirinha em meio ponto alto com o nosso laranja. E depois eu vou passar outra carreirinha de ponto baixo aqui em cima com o nosso prata. Então, aqui eu vou fazer duas carreiras. Essa aqui em meio ponto alto e mais uma de pontos baixos na cor prata. Eu vou fazer as duas carreiras então e já volto aqui pra gente poder finalizar. Carreirinha finalizada. Fizemos aqui então duas carreiras, uma em laranja com meio ponto alto e uma em prata com pontos baixos. E agora que a gente vai enfeitar de um jeito bem simplesinho, que é colocando uns pedacinhos. Eu vou começar aqui na lateral, uns pedacinhos de fio prata, a gente vai emendar e deixar ele soltinho assim, saindo desse nosso adereço. Ó, e aí depois a gente corta para ele não ficar tão longo, mais ou menos assim. Você que vai determinar se quiser deixar um maior, um menor, pra ficar bonitinho. E aí, a gente vai fazendo isso, ó, deixando esses fiozinhos em toda a volta. Você pode pular dois pontos, emendar no terceiro. Então, a cada dois pontos, a gente coloca um pedacinho de fio assim, pra ele ficar bonitinho. Então, eu cortei aqui bem grande, aí depois eu vou ajeitar tudo, vou colocar em toda a volta, pra ele ficar com esse enfeitezinho aqui, super bonitinho. E aí, depois disso, a nossa peça tá pronta. Aí, é só fazer mais duas igualzinha essa daqui, ou você pode modificar do jeito que você quiser essa parte aqui de baixo. Então, como eu falei, a gente faz até essa carreira aqui de ponto alto, que a gente fez pontos altos aqui no meio, iguais, né, em todas as três peças. E aí, essas duas carreiras finais aqui, você pode enfeitar e modificar do jeito que você achar melhor. Finalizada aqui a parte do detalhezinho. E eu fiz mais dois, um verdinho no fio Tiffany, esse aqui eu troquei os fios várias vezes e fiz uma carreira em ponto alto com o fio Encanto e fiz como se fossem umas correntinhas aqui, ao todo foram 8 correntes e pulei 4, pulei 3 aqui
nos pontos de base e emendei com um ponto baixíssimo e fiz isso por toda a volta. Então, ficou um laranja, um verde e fiz um azulzinho para ficar mais simplesinho, só com a bordinha aqui dourada. Então, se você quiser fazer tudo igual, faz. Se você quiser fazer diferente, igual eu fiz aqui, para ficar mais com mais cores assim no presépio, faça também. E aí você usa a sua criatividade enfeita do jeito que você quiser. Aqui na barra, ó, eu fiz ponto picô. Eu fiz uma carreira de ponto alto em dourado e fiz uma carreirinha em picô. Então agora é só a gente colocar em cima dos nossos camelos. Você pode deixar solto ou você pode fixar com cola também, para que não fique saindo depois. Colamos aqui a parte de cima e a rédea vai ficar aqui. A gente pode colocar a nossa rédea para ela ficar certinho aqui embaixo. E ao invés dela ficar no meio da corcova aqui, nós vamos colocar um pinguinho de cola bem pequenininho aqui na parte de cima para ela ficar assim, ó. Porque fica mais bonito assim. Então eu vou pegar uma cola. Vou dar um micro pinguinho de cola aqui na parte de cima pra gente prender a nossa rédea. Aí verifica se tá certinha. E aí a gente prende com o nosso pinguinho de cola aqui na parte da frente. Ó, e aí agora é só esperar secar que ele vai ficar certinho aqui na parte de cima. Tira os outros fiapinhos de cola. E o nosso camelo ficou assim, super bonitinho. Fiz um camelo off-white com o verdinho, ficou assim. Um outro castanha, do mesmo jeito que nós fizemos, com o acessório azul. E o laranja que nós acabamos de fazer. Então, ficaram assim os nossos três camelos. Música.